Oi, eu sou o Otávio e hoje eu queria dar uma dica para quem está procurando uma impressora 3D para comprar. Ano passado eu comprei essa daqui, a Creality Ender 3. Falei em algum vídeo já sobre ela, mas ela é uma impressora que me custou uns 200 dólares, em comparação essa aqui custou 400 dólares lá em 2014. E essa aqui é muito melhor. Ela tem um display, você consegue fazer coisas com ela, usar ela sem o computador. E ela é um hardware open source. Então, na verdade, você pode fazer aí as modificações nela, você pode trocar o software para ela funcionar em português e tal. Excelente. Continuo recomendando essa daqui. No Brasil você vai pagar aí 900, talvez 1.000 reais. Acho que 1.200 ali foi o que meu amigo pagou agora há pouco. Por quê? Porque tem imposto, taxação, dólar flutua e tal. Eu, na época que comprei, então em junho de 2018, paguei R$ 750 no site, comprei na Banggood e aí me taxaram mais 200 e poucos, então ainda fiquei abaixo da linha aí dos 1.000 reais. Estou bastante satisfeito. Ela tem uma área de impressão grande, né, 22 por 22 por 25, que é muito mais do que eu conseguia fazer aqui na Printerbot, né, essa aqui. Acho que vocês me viram aí montar, tem 51 vídeos aí no meu canal mostrando como é que é a montagem disso aqui. E essa aqui não tem nenhum vídeo montando, porque foi muito fácil, assim. Ela vem com poucas peças, é super tranquila de fazer. Você só precisa encaixar uma coisa na outra, assim, isso aqui, né? Mas é super tranquilo, não tem nem graça, assim, por isso que eu nem fiz vídeo. Mas você pode olhar, tem vários vídeos aí no canal do Nano, vou botar o link aqui. Inclusive ele mostra quais upgrades aí são interessantes de fazer. Upgrade você pode fazer em qualquer impressora, né? Aqui na Printerbot, o Jota fez pra mim esses upgrades, que eu deixei a impressora com ele uns dias enquanto eu brincava com a minha Ender 3. E ele fez aí uns upgrades para melhorar a qualidade da impressão. Isso é uma coisa muito legal aí do mundo da impressão 3D. Se eu fosse comprar hoje, eu compraria uma dessas duas. Essa aqui não mais, Printerbot, a empresa que faliu, né? Assim, já não existe mais. Mas é uma impressorinha muito bacana, serviu para eu aprender muito sobre impressão 3D. Só que o tamanhozinho dela que é muito pequenininho. A Creality Ender 3 continuo recomendando. É uma impressora que o custo-benefício aí acho que é um dos melhores que você vai encontrar por aí. Então, assim, se você quer uma impressora boa e num preço justo, aqui 200 dólares vai dar uns mil e poucos reais, talvez. Otávio, mas eu não gosto de coisa da China. Eu quero uma coisa que não seja chinesa, eu quero uma coisa de marca. Se você quiser uma coisa de marca, eu acho que eu recomendaria essa aí, a Original Prusa MK3. Por que que ela chama Original Prusa? É porque tem toda uma linha de impressoras, as RepRaps, que são as que se replicam, né? As impressoras que se replicam, começou todo um movimento. Tem uma impressora muito marcante, com um projeto muito legal que se disseminou muito, que é a Prusa. Prusa por quê? Porque tem um cara, o Josef Prusa, da República Tcheca, é um cara que fez o desenho assim mais disseminado desse tipo de impressora 3D. E aí ele montou a fábrica. Aí, como já existia um monte de Prusa por aí, porque todo mundo fazia segundo o projeto dele, ele, quando criou a empresa, colocou Original Prusa, né? A Prusa original. Então, eles estão fazendo as impressoras muito bonitas, muito bem feitas. E é assim, tem o selinho ali, tem o carimbo do cara que é o designer que criou todo um padrão de impressoras que a gente usa hoje. Então, assim, ah, não quero ir com a China, quero uma marca, vá com a Original Prusa, que eu acho que você tá bem. E se quiser uma brasileira? Muita gente no meu canal, quando viu eu montando aqui a Printerbot, me perguntou da Stella. E eu dei uma olhada no site, parece muito legal mesmo, assim. Se você quer comprar uma impressora brasileira, com nota fiscal, com suporte local e tal, eu acho que eu iria com a Stella. Eles têm esse modelo, a Stella 2. E a Stella, o mecanismo dela é mais parecido com esse daqui da Printerbot, né? Assim, é um braço, e o braço é que tem o extrusor. Diferente um pouco dessa aqui, que o extrusor está no eixo. Então vocês têm aí uma opção brasileira, uma opção da República Tcheca e uma opção chinesa, que é a Creality Ender 3, que é a minha favorita no momento. Mas, Otávio, já tem uma Ender 5, tem uma Ender 3 Pro,
Recomendo. Cara, alguns amigos, até por um pouco de recomendação minha, alguns amigos compraram impressoras recentemente e não foram com o modelo da Pro, porque ela tem algumas diferenças, mas assim, não compensavam tanto assim. Então assim, a Ender 3 Pro, ela tem uma cama que é um tapetinho magnético que coloca aqui. Só que na hora que esquenta a cama, daqui a pouco o magnetismo vai embora. Então não chegou a ser uma vantagem. E aí tem algumas diferençazinhas que não compensam, né? A Ender 5 é muito mais cara. Existe uma CR10 da Creality, que ela é bem maior, e só que também é bem mais cara. Então acho que não compensa. Acho que eu continuo indo com essa daqui. Se você for comprar no ano de 2019, eu iria com a Ender 3. Pro ano de 2020, o que que eu acho que está pintando aí? Tem essas impressoras aí novas, esses modelos que imprimem resina, até no site do Original Prusa aí tem uma ali. Essas impressoras parecem interessantes assim, mas acho que não são para mim, porque fazem muita sujeira. Eu gosto muito da praticidade dessas bichinhas aqui. Você coloca o filamento, passa ali, ela faz a pecinha, se arranca e já pode usar. Essas que imprimem com resina, né? Ela joga uma luz na resina e a resina forma um objeto e o objeto fica lá embebido na resina. E aí você precisa lavar a peça e colocar no sol ou numa luz ultravioleta para a peça ficar pronta mesmo. Então, assim, dá um trabalho maior, faz uma lambança aí que eu não gostaria de fazer. E um outro modelo que tem surgido e forte assim, né? Já tem umas impressoras aí de R$ 1.200 que, de repente, essa talvez eu recomendaria. São as Core XY. O que que são as Core XY? Numa impressora como essa, qualquer uma dessas duas aqui, eu tenho um motor por eixo X e um motor por eixo Y. Então, nessa daqui, o motor do eixo Y está aqui embaixo e o motor do eixo X é esse daqui que empurra essa cabeça para cá e para lá, né? E aí aqui o mecanismo é mais ou menos parecido, né? Acho que ela está travada aqui, ó. Esse aqui é o do Y e esse aqui é o do X. É invertido nesse caso aqui, mas é o mesmo processo, um motor para cada eixo. A Core XY, ela usa um esquema de correias e polias e tal, que aí cada motor comanda o X e o Y ao mesmo tempo. Então é um pouco mais complexo, né? Porque se você mover um motor só, ela anda em dois eixos, ela anda na diagonal, então é uma coisa meio interessante de olhar. Mas a vantagem dela é que, assim, são duas na verdade. Uma é que ela é mais compacta, porque você imagina isso aqui. Essa minha, ela quando anda no eixo Y, ela ocupa mais espaço na mesa, né? A outra, a XY, ela só anda com esse eixo de cima, assim. Ela anda para cá e para cá e esse eixo vem para um lado e para o outro. Então eu tenho menos coisa andando, né? Então ela consegue ser uma impressora mais compacta. Para quem tem problema de espaço aí e quem não tem, pode ser uma boa. E a outra vantagem é que na Core XY, a cama desce, ao invés do eixo subir, a cama vai descendo. Por que que isso é interessante? Porque ela fica parada nos eixos X e Y e mexe só no eixo Z. Então a sua peça fica paradinha ali e descendo só numa direção, só num eixo. Ela não fica dançando para cá e para cá, como ficaria aqui, né? Aqui a peça fica em cima dançando para lá e para cá, e aqui ela ficaria dançando para lá e para cá, e tem mais massa movimentando. O que que isso quer dizer? Se eu tenho mais coisa se mexendo, quer dizer que a impressora vai dar uma balançada, e isso pode criar uma vibração que você consegue enxergar na peça. A peça vai ficar aí com uma aparência assim visível de que ela deu uma chacoalhadinha. Eu não sou tão exigente assim, tá? Assim, mas tem gente que faz peças muito bonitinhas, muito precisas, e aí qualquer imperfeiçãozinha incomoda. Não é meu caso, mas se você é desses, eu acho que é importante você olhar isso, e aí eu olharia com carinho para essas Core XY, que estão chegando num preço não muito maior do que essa daqui, né? Então um colega nosso aí comprou por R$ 1.300 uma Core XY. Eu daria uma olhada assim, com carinho aí, para 2020. Legal? Essa foi minha dica. A gente se vê por aí. Abraço.